Olá, turmas, tudo bem? Na nossa aula de hoje, iremos conhecer algumas dicas para saber quando usar R ou RR. Vocês já conhecem? Por exemplo, você já sabe por que rato se escreve com um R só e carroça se escreve com dois R's? Não? Então vamos já conhecer. Vocês já devem ter ouvido que muitas vezes chamamos de R forte ou R fraco, e é exatamente isso que acontece. Leia estas palavras abaixo para perceber a diferença de som de letra da letra E. Pirulito, podemos perceber que o som que a letra R representa é fraco. Terra, já notamos que o som que a letra R representa é forte, pois está acompanhado de mais uma letra, R, ou seja, RR. Porém, temos outra situação. Quando o R estiver no início de palavras, ele sempre irá representar som forte. Veja as palavras abaixo: raposa, ronco, ratoeira, respeito, rolha e rinoceronte. Mas vale lembrar que nunca usaremos RR no início de palavras. Entendido, galera? Para fixar os conteúdos aprendidos nessa aula, vocês vão realizar as atividades das páginas 23 e 24 do seu livro integrado. Em seguida, realizarão as atividades no caderno de atividades nas páginas 9, 10 e 11. Olá, terceiros anos! Vamos lá para mais uma aula? Já abre o seu livro integrado na página 25 e vamos lá! Na aula passada, pudemos conhecer a maneira correta que devemos usar nas palavras, certo? Agora vocês irão assistir um vídeo super divertido para fixar e não esquecer mais, certo? Prestem bastante atenção, pois no final terá um super desafio. Preparados? É um, é dois, é três, é já! O R fica fraquinho quando está entre as vogais. Coitadinho, pobrezinho, perde toda a sua força. O R treme, treme, jararaca, cara e coruja. Coitadinho, pobrezinho, perde toda a sua força. Mas chegou um outro R, pra juntos ficarem fortes. Em carro, carreta e carroça. Em carro, carreta e carroça. Fraquinho quando está entre as vogais. Coitadinho, pobrezinho, perde toda a sua força. O R treme, treme, treme em jararaca, cara e coruja. Coitadinho, pobrezinho, perde toda a sua força. Mas chegou um outro R, pra juntos ficarem fortes. Em carro, carreta e carroça. Em carro, carreta e carroça. Em carro, carreta e carroça.
E aí, pessoal, gostaram da música? Acertaram todas as palavras do desafio? Espero que sim, hein? Agora vocês irão realizar as atividades da página 25, completando todas as palavrinhas. Em seguida, você deverá voltar nas páginas 18 e 19 e reler o conto A Aranha e o Galo. Após, irá escrever um novo final para essa história. Depois de finalizar seu parágrafo, siga a tabela na página 26 para ver se seguiu todos os passos. Caso tenha esquecido de algo, volte ao texto e modifique. E, para finalizar, irão responder às páginas 12 e 13 no caderno de atividades. Mãos à obra!